Sete clubes do Brasileirão da Série A assinaram a criação da Libra, a Liga do Futebol Brasileiro. Uma nova reunião com os 40 clubes das séries A e B vai definir detalhes na semana que vem na sede da CBF. Quer saber os clubes que assinaram para a criação da Libra? Então vem comigo que é isso que eu vou te mostrar no vídeo de hoje e muito mais. Antes de mais nada, eu gostaria de pedir para você deixar o like aqui embaixo, pois isso ajuda muito eu que estou começando a crescer cada vez mais e mais aqui na plataforma. E também gostaria de pedir para você deixar nos comentários um tema de vídeo que você gostaria de ver aqui no nosso canal. Convido você a se tornar membro do canal, pois além de estar ajudando o nosso canal, você ainda vai ter acesso a benefícios exclusivos. É só clicar no botão Seja Membro e escolher seu plano. Agora, sem mais nenhum tipo de enrolação, bora pro vídeo. Essa matéria foi escrita pelo Globo Esporte. Eu vou deixar o link da matéria completa aqui na descrição desse vídeo. Em uma reunião na manhã desta terça-feira, em um hotel de luxo de São Paulo, sete clubes da Série A assinaram um documento que prevê a criação de uma liga para organizar o Brasileirão. Os clubes que assinaram o documento com a Codajas Esportes Capital foram o Bragantino, o Corinthians, o Flamengo, o Palmeiras e o Santos. O Cruzeiro, que está na Série B, também assinou o documento. Uma nova reunião com a participação dos 40 clubes que estão nas séries A e B do Brasileirão foi marcada para a semana que vem na sede da CBF no Rio de Janeiro. Os 40 clubes são a favor da criação da liga. Agora é só acertar as arestas e dia 12 com certeza será uma grande festa, declarou o presidente do Santos, Andrés Rueda. A reunião desta terça-feira foi convocada por um bloco composto por Flamengo, Bragantino, Corinthians, Palmeiras, Santos e São Paulo, com a carta convite assinada por esses clubes, que estão alinhados a uma proposta de criação de liga formada pela empresa Codajas e pelo Banco BTG. Estiveram na reunião representantes de 18 clubes da Série A. As exceções foram Cuiabá e Juventude. Das equipes atualmente na Série B, marcaram presença de dirigentes de Cruzeiro, Guarani, Ponte Preta, Sport e Vasco. Havia uma expectativa de que um documento formal seria assinado pela maioria dos clubes da Série A nesta terça-feira, mas ainda há divergência entre dois grupos. O primeiro tem os clubes paulistas mais o Flamengo, o segundo é o Forte Futebol, um movimento criado por 10 clubes da Série A que se identificam como emergentes e contam com o Atlético Mineiro como embaixador. A divergência diz respeito à divisão dos recursos quando os contratos de TV forem assinados. A proposta da Codajas era de divisão com 40% dos valores fixos, 30% variável por performance esportiva e 30% por audiência. O grupo do Forte Futebol prefere que a divisão seja 50-25-25. Essas diferenças devem ser acertadas nas próximas reuniões. As conversas para a criação da liga acontecem há meses. No dia 15 de junho do ano passado, como consequência da crise na CBF gerada pelo afastamento do então presidente Rogério Caboclo, clubes foram até a confederação e anunciaram a intenção de formar uma liga. O advogado Flávio Zevter, que representa a Codajas Esportes Capital, anunciou a parceria com o BTG Pactual em janeiro e está desde o começo das tentativas mais alinhado com o bloco de Flamengo e os clubes paulista. Outros grupos, como o consórcio formado pela Live Mode em 1190 e o banco de investimentos da XP, que teria parceria da La Liga para estrutura e tecnologia em busca de investidores, fizeram propostas para a gestão da possível nova liga. Houve uma reunião no BTG em fevereiro, já tentando aproximar os blocos divergentes. Na ocasião estiveram no encontro de dirigentes do Flamengo, Palmeiras, Corinthians, São Paulo, Santos, Red Bull Bragantino, Cruzeiro, Vasco, Fluminense, Internacional, Grêmio e Atlético Mineiro. Este último atuou como uma espécie de embaixador do Forte Futebol, um movimento criado também em fevereiro com 10 clubes que se apresentam como emergentes. São eles o América Mineiro, o Atlético Goianiense, o Atlético Paranaense, o Avaí, o Ceará, o Coritiba, o Cuiabá, o Fortaleza, o Goiás e o Juventude. E aí, será que os clubes vão se acertar e fechar de verdade a criação da nova liga? Deixe a sua opinião nos comentários que eu quero muito ler ela. Não se esqueçam de clicar no botão Seja Membro e escolher seu plano. Além de você estar apoiando o nosso canal, você vai ter acesso a muitos benefícios. Não perca essa oportunidade e seja um membro apoiador. A você que ficou comigo até o final desse vídeo, meu muito obrigado. E peço para que você se inscreva no canal aqui embaixo para receber os vídeos novos que serão postados futuramente. Tem muita coisa legal que está vindo por aí. E também peço para que você deixe nos comentários o que você achou desse vídeo e temas de vídeos novos que você gostaria de ver aqui no nosso canal. Clique em um desses vídeos que estão aparecendo aí na tela para você que eu garanto que você não vai se arrepender. Até o próximo vídeo.